na matata, meus queridos. E aí, tudo bem com vocês? Espero que sim. Vocês já pararam pra pensar o quanto a gente parou de pensar? Da onde vem as coisas rotineiras? Tipo, a comida não nasce, não brota no supermercado. Enfim, o senhor Antônio Vicente, de 84 aninhos de idade, dando uma entrevista para uma matéria da BBC Brasil, simplesmente foi taxado de maluco por comprar um terreno lá no Cafundé do Judas, sem nada, e começar a plantar um monte de fruta lá na década de 70. Se isso fosse na nossa época, a turma já tinha internado o velho. Mano, você acha mesmo que você vai viver pra ver essas plantas dar alguma coisa? Demora mais de 20 anos pra dar uma fruta. Pra que eu trabalho? Olha quanta frase encorajadora o seu Antônio recebeu dos seus vizinhos enquanto ele ligava o foda-se e continuava a plantar sem dar muita orelha. Mas você sabe o que ele respondeu? Abre aspas. Vou plantar essas sementes porque alguém plantou as que eu estou comendo agora. E mais, quando criança, os agricultores cortavam as árvores para pastagens e para obtenção de carvão, e as águas do sítio desapareceram e nunca mais voltaram. Quantas árvores você já plantou na sua vida inteira? E eu não tô falando de colocar aquela mudinha no buraco que alguém fez, ninguém sabe onde, você jogar a terrinha por cima e tirar aquela selfie com a hashtag Planeta Sustentável, hashtag Plante Uma Árvore, hashtag Fazendo a Minha Parte. Ou você só tá comendo o que os outros plantaram e reclamando do calor que cada ano aumenta mais? Você sabia que as florestas são fundamentais para que a gente tenha água? Elas absorvem e retêm esse néctar divino em suas raízes, dando aquela forcinha na formação da... Na formação das reservas do subsolo, evitam a erosão, que no Brasil arrasta cerca de 500 milhões de toneladas de solo para os leitos dos rios, assoreando, entupindo tudo e fodendo com a nossa vida. Que isso, rapaz? Tenha calma, meu filho. Não fa... Você está impossível. Tem a tal da mata ciliar, que funciona como nossos cílios, atuando como uma barreira de proteção para rios, lagos, lagoas, riachos, nascentes. Se liga só, segundo dados do policiamento ambiental lá do Amazonas, uma área desmatada que recebe cerca de 1.500 milímetros de chuva por ano deixa de infiltrar no solo uma quantidade aproximada de 7,5 milhões de litros d'água por hectare. Mas em cerca de 30 anos que o seu Antônio plantava suas árvores, cerca de 183 mil hectares de Mata Atlântica no estado de São Paulo foram embora. Nós acabamos com tudo. Uma mata que antes cobria cerca de 70% de todo o estado de São Paulo, hoje não passa dos 14% e diminuindo. Segundo a Fundação Mata Atlântica e o INPE, em agosto de 2015 e junho de 2016, nós tivemos um aumento de 29% de desmatamento. Olha que beleza! Sendo o nível mais top dos elevados desde 2008. Ou seja, a coisa tá ficando feia. Afinal, nós dependemos desse equilíbrio ambiental para permanecer residindo aqui nesse planeta Terra, o qual a gente suga como se não houvesse amanhã. Mas tem. O amanhã é depois de hoje. Hoje é hoje, você dorme e é amanhã. É isso. Depois que ele começou a plantar essas árvores, as águas voltaram. O que era uma nascente hoje conta com mais de 20. Não é empolgante? Empolgante. Ou seja, é incontestável que as florestas são fundamentais para a manutenção dos recursos hídricos. E sem elas, a nossa sobrevivência não vai rolar. E esse desmatamento incontrolado e insano está causando a desertificação em massa, que vai resultar no desabastecimento da população e num solo infértil que não vai servir pra gente plantar bulubas nenhuma. Aí sim você vai conseguir fazer aquele regime
pra entrar no vestidinho, ficar magrinha, pra curtir o verão de 62 graus que a gente vai estar passando. Então siga o exemplo do seu Vicente, ou do seu José Francisco Pitcha, e plante não só uma, mas um monte de árvore. Mostra pros seus filhos a sementinha que vocês plantaram, brotando, crescendo. Ensina eles a cuidar delas e depois replante essa árvore num piquenique familiar. Olha que programão legal. Tire esse moleque do computador, saia do WhatsApp e do celular e vai curtir um programão ambiental com seus filhos. Então repense seus hábitos, reveja seus conceitos, mude, mas faça alguma coisa. Só não seja indiferente. E eu fiquei gravando com o sol na lente toda hora, olha. Vai ficar uma bosta na edição. Gostaram do vídeo? Tem alguma sugestão? Alguma crítica? Deixa aqui nos comentários aqui embaixo e ó, não se esquece. Curte aí, se inscreve no canal, compartilha esse vídeo, fique à vontade.